Alfa Marker. Lado na sua série. Raia 1, prego dele ao máximo. Tribunal de Comunhão. Raia 2, Marcelo Pinheiro. Tribunal de Comunhão. Raia 3, Gustavo Lousada. Tribunal de Comunhão. Raia 4, Guilherme Rocha do Santos. Tribunal de Comunhão. Luiz Rex Júnior. Caicheiro. Raia 8, Fernando Scherzer. Tribunal de Comunhão. Décima sétima prova, 200 metros medley feminino absoluto. Prova composta de duas séries.